Agora já fiz tudo, já dobrei as roupas, já guardei, já fiz tudinho já. Agora eu vou editar os vídeos e vou dormir. E esse é o meu dia, gente. Vocês veem, eu não faço nada assim. É que hoje eu tive que gravar e editar vídeo, mas eu só faço isso uma vez por semana e quando eu tô com vontade, né? Quando eu tenho inspiração. E quando eu vou no médico a cada 2 semanas. Ah, gente, falei pra vocês que talvez eu ia uma vez por semana agora, mas ela falou que era pra eu ir. Parece que tá pior. Vou pegar uma manga pra mim enquanto eu falo com vocês. Eu vou cortando a manga aqui. Vocês conseguem me ver, né? Não colocou assim uma semana, porque daqui a 2 semanas eu tenho o especialista, então eu vou fazer ultrassom. Aí ela vê o ultrassom através do especialista, entendeu? Ele manda pra ela. Aí eu acho que ela me colocou pra 2 semanas por causa disso, porque quando sair o ultrassom, aí ela vai ver quando tiver, né? Aí eu acabei marcando pro mesmo dia do especialista, porque é no mesmo hospital. Aí eu já vou lá nos dois de uma vez só. Comer uma manguinha, né? A manga daqui é tão ruim, gente. Nada a ver com a manga do Brasil. Essa aqui, né? Quer dizer, pelo menos aqui eu comi um dia. Tava muito ruim. Vamos ver se essa tá boa. Não sei se ela tava verde. Vai saber. Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado de passar esse dia comigo. Se eu tiver alguma coisa para fazer de legal, eu mostro pra vocês em outros vídeos, né? Outro dia, porque hoje eu tenho certeza que não tem mais nada para fazer. Se vocês gostaram desse vídeo, por favor, cliquem em gostei para mim. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal para ficar ligadinho nos próximos vídeos. Que temos muitos e muitos e muitos vídeos toda terça e sexta, às 6 horas da noite. Ou da tarde, não sei. E é isso, meus amores. Um beijinho e até o próximo vídeo. Tchau!